meu estresse com meu celular mais PC, tá? Porque você grava os vídeos e o celular não quer passar pro computador, tá bom? E eu não tenho paciência para o editor do YouTuber, certo? Eu prefiro editar meus vídeos no meu PC, no meu editor, que é o Filmora, certo? Então, vamos lá. Porque vai acabar, essa semana vai acabar essa agonia minha de PC e computador, porque eu vou consertar minha câmera. Ei! Graças a Deus. Aproveitar que a Paramake que depositou meu dinheirinho antes da data, vamos gastá-lo pra consertar a câmera. Mas vamos deixar de blá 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 e pra resenha, porque resenha não é o que seja de minha câmera. É sobre esse produtinho aqui, tá bom? Que tem mais ou menos um mês que eu comprei, tá? E eu postei no Face, as meninas leram relaxamento natural e já começaram a me perguntar o que era, se era pra alisar o cabelo, não sei o que. Não, gente. Esse aqui é um leave-in, tá? Um defrizante, um protetor térmico da Capsilin. É, eu paguei nele R$16. Eu fiz vídeo de comprinha. Eu não me lembro se eu fiz vídeo de comprinha esse mês. Ah, não fiz vídeo de comprinha, não. Me lembrei, não fiz vídeo de comprinha. O pior que eu comprei, eu já usei. Não dá pra fazer vídeo de comprinha. Então, vamos voltar pro vídeo, maluca. É, esse aqui é o da Capsilin, tá bom? Eu tava procurando um protetor térmico e a menina da loja me indicou. É, raramente eu pegar indicação com loja, tá? Que depois da defrisagem da Capsilin, que eu não gostei, eu nunca mais eu pedi indicação em loja. Mas eu tava procurando, tava vendo algumas coisas que eu ia comprar da Capsilin e ela me indicou esse protetor térmico, tá bom? E o que ele promete? Ele é um relaxamento natural, sem química de transformação. Ele não contém química, tá, gente? Não contém química. Já bem claro isso. Mas ele dá um efeito liso até a próxima lavagem. Então, ele, você usa ele antes da escova, tá bom? E ele deixa o cabelo com efeito liso até a próxima lavagem, tá? Ele é um defrizante sem enxágue, alisa e sela as escamas, reduz o volume e o frizz, proteção térmica ideal para escova. Ele contém silicones especiais, elastina e óleo de argan, tá? Para cabelos rebeldes e volumosos. Volumosos. Eita, quase que volumosos não sabe. Com filtro solar, ele contém 250 ml. Eu paguei R$16 nele. A luz tá batendo bem coisa, não tá repetindo, tá bom? E como eu faço, eu atendo salão a domicílio, então, ixi, morreu meu olho. Então eu uso muito o protetor térmico para na hora da escova, tá? E eu testei no meu cabelo e é maravilhoso. Além de ele hidratar bastante o cabelo, ele realmente promete o que cumpre. Ele diminui o frizz e deixa o cabelo com efeito liso até a próxima lavagem. Tá bom? Por isso que eu falo a vocês, ele não tem química, tá? Ele só tem o nome mesmo, que é relaxamento natural, mas ele é um protetor térmico. É, o leve-in, defrizante, alisa e sela as escamas dos cabelos, reduz o volume e o frizz, além de facilitar e reduz o tempo de secagem. Através de sua ação formadora de filme, protege os fios dos danos causados pelo calor do secador e mantém a escova protegida contra a umidade por mais tempo. Criado especialmente para quem deseja cabelos lisos, naturais e bem tratados de maneira rápida. Resultado, você pode comprovar, tá? É, cabelos extremamente lisos até a próxima lavagem. E assim, como eu não puxo meu cabelo sempre, e eu seco ele no secador, às vezes, quando eu tô com paciência para secar naturalmente, eu passo ele em todo o cabelo, tá? E em seguida eu venho com o secador seco. Eu seco o secador com o auxílio dessa escova. Eu vou passando o secador e vou fazendo isso, ó. Passo o secador e vou fazendo isso, tá? Então, com o auxílio dessa escova, eu seco todo o meu cabelo, tá bom? Principalmente eu passo mais nas pontas, tá? E faço minha touca de meia. E ele, gente, dá um brilho no cabelo maravilhoso, tá? Eu usei hoje ele pra fazer a selagem térmica. E toda mão que eu uso o secador, eu uso ele.
Ele é um creme, mas ele é um creme bem molinho, não é aquele creme pesado. Não deixa o cabelo pesado, tá? É aquele creme meio oleoso, tá bom, meninas? E ele não deixa o cabelo pesado. Então, essa aqui é a minha diquinha para vocês, também para responder algumas perguntas que vocês me perguntam sempre. Lili, qual é o protetor térmico que você usa? É esse aqui da Capsilin. Eu tava usando um outro aí, mas eu não tava gostando muito do resultado dele, porque tá deixando meu cabelo muito pesado, tá? E esse aqui, gente, eu super recomendo. Amei esse relaxamento natural da Capsilin. Assim que acabar esse, eu vou comprar outro também da Capsilin para testar, que dizem que é maravilhoso. Então essa aqui é a minha diquinha da semana para vocês. Até o próximo vídeo. Um beijo, um cheiro. Fique com Deus. Bye, bye. Que eu fui. Tchau, amores.